Minha saudação a você que frequenta a página repórterpaulomaciel.blogspot.com e facebook.com/paulomaciel da rádio. Mais uma edição do Web Jornal do Paulo Maciel. Procon alerta que preços dos eletrodomésticos podem variar até 100% ou mais nas lojas. O órgão de defesa dos consumidores de São Paulo comparou os preços e verificou diferença de até 114%. Um exemplo, um liquidificador de R$ 60 numa loja e de R$ 150 numa outra. Luto no Espírito Santo. O prefeito Jorge Donati, de Conceição da Barra, será cremado nesta sexta-feira no Rio de Janeiro, onde o corpo seria enterrado, mas no caso vai ser cremado. Ele morreu no Hospital Albert Einstein de São Paulo com problemas do coração. Jorge Donati tinha 57 anos e teve uma vida polêmica na fase política e também na